Dizem que o sertão não perdoa ninguém. O sol ali nasce como fogo, o vento sopra como lâmina, e até o silêncio parece carregar segredos antigos. Mas, naquele pedaço esquecido do mundo, uma mulher da nobreza encontrou algo que jamais conhecera entre colunas de mármore e jantares à luz de velas: a liberdade, e um amor que queimava mais forte que o próprio sol. Beatriz de Alencastro era filha de um conde português, criada em meio a livros, perfumes e lições sobre etiqueta. Desde cedo, aprendera que uma mulher devia falar baixo, andar com leveza e jamais contestar o destino que outros traçavam para ela. Mas o destino, irônico e impiedoso, traçou seus próprios caminhos. Quando seu pai foi acusado de traição contra a coroa, toda a fortuna da família foi confiscada, e Beatriz, outrora uma dama coberta de joias, foi enviada ao exílio, banida para as terras do Brasil. O navio que a trouxe cruzou oceanos de incerteza, e ao chegar, ela foi deixada à própria sorte em um vilarejo perdido, onde o chão rachava e o ar cheirava a poeira e solidão. Nos primeiros dias, chorou. Chorou o nome do pai, a ausência da mãe, o peso da humilhação. Mas o sertão não se comovia. O sol ardia, o vento gritava, e ela aprendeu a sobreviver. Com o tempo, a seda deu lugar ao algodão grosseiro, o espelho de prata foi trocado por uma bacia de barro, e foi numa dessas tardes secas, quando o céu parecia feito de cobre e o horizonte tremia sob o calor, que ela o viu pela primeira vez. Montado em um cavalo escuro, o guerreiro surgiu como uma miragem. Tinha a pele marcada pelo sol, os olhos tão profundos quanto o deserto, e o silêncio de quem já havia visto mais dor do que qualquer homem merecia. Chamavam-no Cael. Diziam que era descendente de apaches que haviam fugido das guerras no norte e encontrado refúgio nas terras esquecidas do Brasil. Um homem sem tribo, sem bandeira, mas com uma alma que parecia conversar com o vento. Beatriz o encontrou novamente dias depois, quando um grupo de saqueadores tentou roubá-la. Cael apareceu do nada, lutando com uma força silenciosa, como se o corpo e o espírito fossem um só. Quando a poeira baixou, Beatriz, ofegante, não sabia se devia temê-lo ou agradecer. Ele apenas estendeu a mão, sem dizer palavra, e a conduziu até uma cabana isolada, feita de barro e palha, cercada por mandacaros. Lá dentro, o silêncio era vivo e, de alguma forma, acolhedor. Nos dias que se seguiram, algo começou a mudar. Beatriz, acostumada a ser servida, aprendeu a acender o fogo, a colher frutos secos e a lavar as próprias roupas no rio. Às vezes, Cael a observava de longe, em silêncio. Outras vezes, ensinava-lhe a decifrar os sinais do vento, a ouvir os sons da noite e a respeitar o ritmo da terra. Não havia promessas entre eles, nem palavras de amor, apenas olhares longos, pausas cheias de significado e um entendimento que nascia da convivência. Numa noite de tempestade, quando o trovão cortou o céu e o vento arrancou o telhado da cabana, Beatriz correu até ele, assustada. Cael a acolheu em seus braços, e por um instante, o mundo pareceu parar. Foi ali, entre relâmpagos e respiração entrecortada, que ela percebeu que já não era mais a mesma mulher. O medo, a vergonha, o passado, tudo parecia distante. Pela primeira vez, ela se sentiu viva e, ao olhar nos olhos dele, soube que aquele homem era mais que um protetor. Era o próprio destino, em carne e osso. As semanas viraram meses. Beatriz e Cael se tornaram inseparáveis. Dois exilados unidos não pela origem, mas pela alma. Ela o ensinou a ler algumas palavras antigas em português. Ele lhe mostrou como seguir as estrelas para nunca se perder. O sertão, antes cruel, parecia agora mais gentil, como se a terra inteira reconhecesse o amor que ali florescia, silencioso e poderoso. Mas a paz não dura para sempre. Um dia, cavaleiros do império chegaram à região, com ordens de levá-la de volta à capital.
Queriam que Beatriz respondesse por crimes que não cometeu, apenas por carregar um nome que o rei desejava apagar. Quando os soldados chegaram à cabana, encontraram apenas o fogo ainda aceso e duas sombras que desapareciam ao longe, rumo ao horizonte. Ninguém soube o que aconteceu depois. Alguns dizem que morreram cruzando o deserto, que foram tragados pela vastidão dourada, onde o sol e o vento se unem para apagar rastros e nomes. Outros, que encontraram um oásis escondido, um refúgio onde fundaram uma nova aldeia, um lar para aqueles que não pertenciam a lugar algum, estrangeiros, nativos, forasteiros, todos unidos sob a mesma lua. Há quem jure que, por um tempo, viveram ali em harmonia, cultivando a terra, ensinando seus filhos a respeitar tanto a espada quanto a palavra, o fogo e a compaixão. Mas os anciãos, de olhar cansado e voz serena, contam outra versão, uma mais antiga, mais sagrada. Dizem que Beatriz e Cael não desapareceram, que foram tomados pelos espíritos da terra, elevados ao reino onde vivem os que amam sem limites. Nas noites quentes, quando o vento sopra entre os cactos e o som dos grilos parece um cântico antigo, alguns afirmam ouvir risadas suaves, passos leves na areia e o farfalhar de tecidos ao longe. O vento, dizem, carrega o perfume de flores que não nascem mais naquele solo, o mesmo perfume que Beatriz usava nas noites em que esperava por ele. Os mais velhos juram que, quando o fogo da aldeia começa a fraquejar, uma brisa diferente sopra, reacendendo as chamas, e que, entre as sombras projetadas pela luz dançante, é possível ver duas figuras de mãos dadas, um guerreiro e uma mulher de olhar firme, caminhando lado a lado em direção ao infinito. Para alguns, é apenas lenda, para outros, é lembrança viva de que certos amores não terminam com o tempo, mas se espalham por ele, renascendo em cada olhar, em cada gesto de coragem, em cada coração que escolhe amar apesar da dor. E assim, entre a poeira e as estrelas, o nome deles continuou a ecoar. Beatriz e Cael, a nobre que perdeu tudo, e o Apache que lhe devolveu a alma. Dois destinos cruzados pela injustiça, unidos pela paixão e consagrados pela eternidade. Dizem que, quando o céu se tinge de vermelho ao entardecer, é o amor deles refletido nas nuvens, lembrando a todos que o verdadeiro amor não vence a guerra, ele a transforma, purifica e torna sagrada a própria ferida.